Opa, tudo bom? Tô começando aqui mais um vídeo do Brand Bola, dessa vez o primeiro vídeo que eu vou fazer uma entrevista pessoalmente, né? Geralmente eu faço entrevista via internet, via web. Tô aqui com o Rafael, Rafael que é responsável pela produção da TV URT e do canal Na Trave, e com o Gabriel, que é o apresentador do Na Trave. Beleza. Prazer te receber aqui também, Gabriel. E a gente vai conversar um pouco sobre os conteúdos audiovisuais voltados para o futebol. O Rafael pode começar contando um pouco sobre como que é produzir um conteúdo para um canal de um clube de futebol, Rafael. Ô JP, então, a TV de um clube de futebol está crescendo muito, sendo ela em time pequeno, médio ou grande. Mas o time pequeno tem sempre as suas dificuldades em ter esse canal. Sim. Primeiro que é a questão de patrocínio, segundo é o investimento da diretoria, terceiro que tem que pegar alguma empresa que cria esses vídeos, que desenvolve esses vídeos. Então, para desenvolver um canal da URT, da TV URT, é bem difícil. Nós começamos em 2013, começamos um ano que fomos campeões do Módulo 2, subimos para a primeira divisão. Em 2014, não continuamos, falta de verba, a URT quase desceu para o Módulo 2 de novo. Em 2014, voltamos. Em 2015 também, aí mantemos. Aí 2016 e 2017, o bicampeonato do interior. Então isso foi muito importante até também para a TV URT. E a TV URT tem algum tipo de apoio da prefeitura, de Patos de Minas? Não, a TV URT é independente. O próprio time sente a falta disso, que é a falta de recurso. Então a TV briga com isso, bate na tecla em cima disso, que deveria ajudar o time, não a TV, mas consequentemente o time ajudaria a TV. Porque querendo ou não, eles fazem parte do mesmo conceito, do mesmo conteúdo, né? Tanto o clube ajudando em campo, isso, quanto a TV fora de campo, eles vão conseguir patrocínio para aquela empresa, para a instituição da URT, né? Isso, e você vê que a questão do patrocínio da prefeitura ajudar um time da cidade é muito importante. O Gabriel, ele mora em Carmo do Paranaíba. Capital do café. Ele pode falar também a questão do futebol amador. Como o patrocínio da prefeitura ajuda no futebol amador, né? Ajuda, porque acaba que é um maior recurso que o clube amador. Eu jogo lá no Paranaíba. Então é um dos maiores recursos, tirando a torcida, porque patrocínio hoje para clube amador, nenhuma empresa investe mais de 5 mil para o campeonato inteiro. Então você vai ficar 4, 5 meses disputando um campeonato, tem uma duração até muito longa, né? Então com 5 mil reais de investimento de terceiros, no caso, não faz nada, porque tem aí os jogadores, tem manutenção do campo, tem as viagens. Então a prefeitura ajudando, como ela ajuda os dois clubes lá da cidade, é uma boa verba, sim. Sim. E, Gabriel, falando um pouco agora sobre o seu projeto Na Trave, como ele trata um pouco mais de humor, assim, no futebol, como que é para conseguir um investidor, um patrocínio? Você acredita que seja mais fácil do que os clubes de futebol, por ser um tema mais descolado, assim? Como que funciona isso? No meu caso, para conversar com empresas grandes, nacionalmente conhecida, fica mais fácil, até pelo alcance que a minha trave hoje tem. Mas na cidade, que eu acho que a pior coisa que possa estar acontecendo, eu tô levando o nome da cidade para fora, mas lá ninguém investe em mim. Sim. Eu já tentei levar muitos projetos para lá, fazer muitas coisas, mas sem apoio. E até agora, meu maior apoio é lá em Passo de Minas, com a Unipan, né, que eu tô sendo acelerado e tal. Então, acho que pra mídia social hoje, no meu caso, empresas de grande porte ajudam mais do que as de pequeno porte, no caso da minha cidade lá local. Então, eu acho muito ruim isso. Não é muito regional, então, assim, não. No caso, né, não tem aquele conjunto de pequenas empresas que querem investir pra ter a sua marca ali, né? E, Rafael, você acredita que o ambiente digital é a saída para os clubes de futebol hoje? Ter um canal no YouTube pode até mesmo atrair mais patrocinadores para eles?
Então, um exemplo clássico disso é o jogo entre Atlético Paranaense e Coritiba, né? Foi um evento que acho que chocou todo mundo do esporte, até nesse meio também do marketing esportivo. Que foi os dois clubes se juntaram, dois clubes rivais, bem rivais, juntaram para tirar aquela globalização do futebol. Então eu acho que a TV, a TV de um clube de futebol especificamente, ela vem sempre para somar. Porque ela pode transmitir um material, transmitir um patrocínio de um modo que a TV não vai transmitir. De um modo mais... não tão convencional, né? Um modo alternativo. Até as TVs estão migrando para o canal fechado, né? Que é o Premier. Então, os times grandes e até médios têm essa liberdade e a facilidade também por questão de patrocínio. A TV URT é feita para ajudar os jogadores. Sim. Porque todos os jogos nós filmamos família de jogador, eles jogando. Funcionários. Né? É todo mundo. Porque a URT... é um ano, 22 jogadores e 10 comissão técnica. No outro ano, é tudo diferente. Então, o que a gente quer mostrar é que esses jogadores são valiosos para o clube. Sim. E ele ter um material para mostrar para outros clubes também. Ele ter ali uma forma de mostrar o seu trabalho para ir para um outro clube. Porque, por exemplo, um problema que os times do interior enfrentam muito é a questão de ter um calendário reduzido. Você ter esse arquivo digital, ter uma TV do clube bem estruturada, mostrando um pouco sobre como é o dia a dia do clube, aproximando o torcedor de Patos de Minas e até de fora de Patos de Minas do clube, isso pode atrair mais patrocinadores, né? E isso mostra os jogadores que estão lá e que, se eles não continuarem, se não tiver mais jogos pra frente, eles podem ter um mercado, né? É uma espécie de currículo digital que pode ser encaminhado para empresários e tudo mais, né? Isso, inclusive quando a TV ficou fora da URT, se eu não me engano foi 2 anos, o time não foi bem no Campeonato Mineiro. Quando nós voltamos, conversando com os jogadores, a gente divulgava foto de jogador, fazia o vídeo dele. Era uma motivação, né? Isso. E a gente valoriza a torcida do URT, a Topa, Corneteiros. Nós valorizamos muito ele, porque ele é o torcedor que carrega o time. Sim. Mas e ao mesmo tempo, ele é o conteúdo e ele é também o espectador daquele conteúdo, né? Isso. E se a gente não der a moral também para o jogador, ele não vai sentir tesão de jogar para o clube, porque Sim. O outro ano ele não vai estar lá. Quais canais que serviram de referência para o Na Trave? Que tem a ver futebol, humor, que você falou, eu quero fazer um conteúdo porque eu me inspirei muito nesses 3 canais, cita 3 canais aí. Não podemos deixar de falar dos Impedidos, que hoje é o Mar do Brasil, é uma referência para todos que mexem com isso. O Olé do Brasil também cria mais textos, né? Sim. Mas tem uma sacada com humor sensacionalista muito boa. E um canal aqui de Belo Horizonte, que eu comecei a acompanhar, eu sou torcedor do Cruzeiro, e comecei a fazer vídeos só sobre o Cruzeiro, Sim. antes de abrir o Na Trave, que é o Cruzoeiro do Valdir Júnior, até foi selecionado para os Impedidos. Sim. Então esses 3 foi os que me inspiraram a criação. E para criar o canal da TV URT, teve algum canal de algum clube que você se inspirou? Quais canais de clubes você fala assim, pô, esses são referências, são conteúdos diferenciados, bacanas? Sei. Então, como eu sou flamenguista, então a TV Fla, na época era a TV Fla, foi uma inspiração para fazer isso. Mas outros 2 que eu falei assim, não, aqui cabe a cara da TV URT, que é a do Santos, que já tem muito tempo, começou, foi a pioneira da TV, foi a do Santos. E também a do Bahia. Decolor de aço. Porque a do Bahia deu a ideia de nós fazermos o que o companheiro meu da TV URT, o Alex Martins, faz. Que é a selfie, a famosa selfie. Sim. Que ele faz a reportagem toda em selfie. Então ele entra no estádio, faz a selfie com o jogador, com o torcedor. Sim. Então, é uma linguagem... mais voltada para o público que está na internet, né? Isso, voltada para esse público, que todo mundo... Até mesmo em relação ao aquela renovação de torcida, né? Eu sempre falo no Brand Bolo sobre renovar a torcida, e tem que ser investido
vários tipos de conteúdo para o público jovem, porque ele é o público que vai patrocinar, que vai acompanhar e investir no time daqui a alguns anos. A longo prazo. Isso, a longo prazo. Então você já tem que criar isso. E o conteúdo da web hoje, tanto que você vê o canal do YouTube de clube de futebol maior que tem no Brasil é o do Palmeiras. Inclusive ele é o oitavo maior do mundo de clube de futebol. E ele faz um serviço, faz um tipo de planejamento e de conteúdo excelente. Ele usa inclusive youtubers famosos, aquele Resende Evil, que faz vídeos sobre Minecraft, que atingem exatamente esse público, o público jovem. Aí ele pegou esse Resende, chamou ele, convidou ele para ele filmar jogos do Palmeiras, porque ele é palmeirense, filmar vestiário, filmar a torcida. E isso junta a interatividade que o jovem gosta com o futebol e com a web. Tem um exemplo do Alecrim, que é um clube lá do Rio Grande do Norte. O Diógenes Baracho até gravou um vídeo, mandou pro Grande Bola, falando um pouco sobre a experiência dele lá, trabalhando no Alecrim e utilizando o Facebook como plataforma de divulgação do clube. Confira aí o vídeo. Olá, gente. Meu nome é Diógenes Baracho, sou o gerente de marketing e comunicação deste time aqui, o Alecrim Futebol Clube daqui de Natal, Rio Grande do Norte. Estou agora aqui na zona mista da Arena das Dunas, palco de Copa do Mundo, onde o Alecrim manda seus jogos. E aqui nós começamos nossa batalha nas transmissões ao vivo pelo Facebook. Nós somos pioneiros aqui no estado a fazer as lives, como se dizem, nos nossos jogos. E é uma interação gigante dos nossos torcedores, torcedores dos times adversários, uma conversa bastante produtiva entre eu que narro, o meu comentarista que é o Cirilo e o pessoal que está aí de casa fica assistindo também. É uma experiência magnífica, porém tem uns entraves nas estruturas, mas nada que tire o brilho das transmissões ao vivo pelo Facebook. Então é isso, transmissão ao vivo é a nova tendência e o Alecrim já está abraçado com ela. Bom, é isso, você viu aí o vídeo do Diógenes Baracho, que trabalha lá no Alecrim. Então é uma prova, né, de que você não precisa, na internet você não precisa de tanto investimento para divulgar um conteúdo, para atrair o torcedor, para atrair o espectador que gosta de esporte, que gosta de futebol. Isso é muito interessante. E outro exemplo também é o na trave, né? 102 mil seguidores, nunca teve uma produção. Não, 102 mil só na raça. Pois é. Muitas vezes, né, Gabriel, você pode até falar um pouco pra gente também sobre o tipo de conteúdo. Se ele for muito cinematográfico, assim, às vezes ele nem atrai tanto o torcedor, porque o torcedor, o jovem de hoje, ele gosta daquele conteúdo mais caseiro, que vai aproximar ele. Por quê? Ele se sente mais parecido com quem está apresentando. É o caso do Natrave, tem muito vídeo caseiro de quando você começou assim. É, eu tenho agora a produtora menos de um mês para fazer as gravações agora, edição. E eu vejo que essa forma caseira de produzir vídeo dá uma liberdade tanto para o criador de conteúdo e até para quem assiste. Se identifica, como você disse, se identifica com o perfil, porque você vai gravar com a sua câmera, em casa, no seu clube, com seus amigos. Então é uma forma de relacionar ali com o público de uma forma que você fala, não, essa aqui é a minha forma de jogar a bola, a minha forma de sentir o futebol. Diferente da televisão, que é tudo engomadinho, é muito mecânico, a pessoa não se sente que ela possa ser um dia que lá, ou seja, referente à vida dela. Bom, é isso, espero que você tenha curtido o vídeo, vou deixar o Gabriel passar aí as mídias sociais, falar um pouco sobre o Na Trave. Pra você que gosta de futebol com humor e aquela sacada genial de piada, né? Vai estar facebook.com/natrave, Instagram é @natraveoficial, YouTube é youtube.com/natraveoficial também. Beleza, valeu, Gabriel. Valeu. E agora eu vou passar a palavra pro Dylan aqui, brigadão, Dylan. Ele vai passar um pouco sobre os trabalhos dele aí, tá tudo listado aqui na descrição do vídeo também. É isso aí, galera. Obrigado aí, galera do Brand Bola. Eu tenho uma agência lá em Patos de Minas, chama Dylan Produção e Marketing, onde nós desenvolvemos a TV URT e o Natrave, um dos nossos projetos. www.dylanproduções.com.br, Facebook é facebook.dylan.producão. E é isso aí, estamos disponíveis aí qualquer hora pra gente vir tomar uma água aqui com você. Beleza, obrigadão. É isso, espero que você tenha curtido. Até o próximo vídeo, valeu. Valeu.